Japonésicos, está começando mais um vlog da Japonésica. Hoje é meu dia de folga, eu tenho umas coisas para resolver durante a tarde, mas não dá para resolver coisas sem comer antes, né? Então a gente veio no restaurante. Vocês lembram daquele meu shortinho que eu mostrei para vocês no dia de comprinhas? Tô usando ele hoje, não sei se vai dar para tirar foto de look do dia. Blusinha vermelha e kimoninho de flores também. Achei aqui um panfleto bem interessante de coisas para fazer nesse verão de 2017. No verão, os japoneses têm sempre o costume de ver fogos de artifício. Tem até campeonatos de fogos de artifício de vários lugares. Parque aquático. Ah, é o Grimpa, eu já fui. Nossa, agora tem isso. Quando eu fui não tinha não, não era assim. Não sei porque eu fui no inverno também, né? Eu fui brincar na neve. Meu primeiro ano de Japão, tinha acabado de chegar aqui e fui lá no Grimpa. Ah, tem tirolesa. Ah, mas é mais pra criança, né? Eu pedi um almoço bem estilo japonês. Arroz branco, saladinha, carne com legumes e a sopinha de miso. Olá, japonésicos! Nós fomos ali tirar umas fotos para postar no Instagram. Só que agora é verão, tá anoitecendo e a gente tava perto de umas árvores. Então, assim, em um minuto a gente levou 10 picadas, cada uma, eu e minha mãe. Agora a gente veio aqui no mercadinho. Eu vim aqui na loja de 100 ienes e encontrei adesivos de cactos, bloquinhos de cactos, fita durex de cactos, olha que gracinha, e de flamingo, e tem uns bem tropical. Eu gostei desses post-it. Quero! Cheetos, amo. Olá, japonésicos, tá de noite, já tá tarde. Mas eu vim aqui num campo de futsal. Não é futebol, é futsal. Ver pessoas jogar, a pessoa ficou assim: ah, vem ver jogar futebol, vem me ver. Aí hoje deu porque amanhã é minha folga, vim ver futsal. Só que eu não tô com coragem de ir ali no meio. Tem uns banquinhos ali, eu vou mostrar pra vocês. Ah, mas eu vou mostrar pra vocês que eu comprei. Pocari Sweat. Eu acho que quem assiste animes já viu isso daqui. É uma água pra quem faz esportes, assim, um dia muito quente, é bom tomar esse... Não é um suco, é uma água mesmo, com minerais, pra ficar benzinho, ficar bem hidratadinho. Vou mostrar o campo pra vocês. Só que tô aqui, vou mostrar. Vim com o uniforme do Gryffindor. Nada a ver com futebol, mas vim. Nossa, nós é bem stalker, né? Sério mesmo que eu vou ter que ir ali na frente? Vamos lá.